Pessoal, vamos falar sobre a motociata, não, na verdade a lancha seata do Bolsonaro e que ele teria falado que o cara que levanta a faixa pedindo as 5 tem que ter pena dele. Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Jorginho, Carlos e mais um monte de gente. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo, se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, olha que coisa. Primeiro que essa manchete aqui do Metrópole está totalmente errada, né? Está dizendo aqui que Bolsonaro diz que tem que ter pena do cara que levanta a faixa pedindo as cinco. Bom, antes de mais nada, eu concordo com isso aqui, eu acho mesmo, quem pede ditadura, quem pede controle estatal, tem que ter pena dessa pessoa mesmo. Porque é, é, é a própria é, é, confissão dela que ela é incapaz de cuidar de si própria. Se está exigindo o governo para controlar as pessoas, é porque ela está dizendo que ela não consegue se controlar. Né? É a única coisa que se deduz disso daí. Ninguém quer ditadura, ninguém quer as cinco, isso é um absurdo completo. Agora, o que o Bolsonaro falou não foi exatamente isso, não. Né? Ele estava lá numa lancha lá no, no Lago Paranoá, com um monte de apoiadores lá em Brasília, coisa e tal. E é, em determinado momento ele falou que: ah, só um psicopata ou imbecil para dizer que os movimentos de 7 de setembro e 1 de maio atentam contra a democracia. Quem diz isso é um psicopata ou imbecil. E, bom, nesse ponto eu concordo com ele. Realmente são movimentos espontâneos, são movimentos democráticos. As pessoas foram à rua com a pauta delas. Elas têm o direito. A base da democracia é essa: que as pessoas possam protestar. Essa ideia de que você, a pessoa criticar um órgão do governo é um ataque à democracia, isso é errado. As pessoas têm o direito de criticar, sim. Isso faz parte da democracia. Tem o direito de criticar, inclusive, o STF, inclusive, pedir as cinco. Faz parte da democracia. Eu acho um absurdo aí sim? Acho, acho um absurdo. Acho que o STF deveria ser extinto? Sim, como o governo inteiro deveria ser extinto. Agora, enquanto tiver governo, é bom que tenha um STF independente. De qualquer forma. É direito das pessoas protestarem pelo que elas quiserem. É um erro achar que isso atenta à democracia. Ao contrário, quem acha que esses movimentos atentam contra a democracia são justamente os comunistas, são os cubanos lá que estão querendo prender gente porque fez protesto, um negócio que não tem lógica nenhuma. Né? Enfim, quem diz que isso aí foi um movimento antidemocrático, e aí você pode pegar a Rede Globo praticamente de cima a baixo, o próprio STF, ou é um psicopata ou é um imbecil. Ou seja. Teve aí uma, uma agulhada lá no, no Alexandre Moraes, né? Que fez um discurso dizendo que não, agora tá cheio de gente falando de idiotice na internet. A internet deu voz aos imbecis, né? Curiosamente, ele estava falando isso na internet, né? Ou seja, ficou meio estranho, né? Pode ser auto-aplicado aí a, a, a fala dele, né? Enfim, aí depois que o, que o Bolsonaro falou isso, ele disse aqui: ó, um maluco levanta a faixa lá, i 5 Existe aí 5 Tem que ter pena do cara. Ou seja, repara que não, é que não é que tem que ter pena do cara o cara que levanta a faixa. É o cara que acha que isso é um ataque à democracia, que isso daí é uma, uma coisa antidemocrática. Né? Por quê? Porque o, o, o maluco levantou lá a faixa e 5 mas não existe A5. É isso que ele colocou aqui. Não existe AI5. Tem que ter pena do cara que isso que acha que isso é antidemocrático. Então não é o cara que levantou a placa pedindo A5, né? Embora eu ache. Que realmente uma pessoa que levante uma placa pedindo as cinco é um idiota mesmo, não deveria, não faz sentido nenhum. Aliás, é o que eu falo para vocês: é, é, grande parte do meu apoio a Bolsonaro vem justamente do fato de que é óbvia a manipulação da esquerda nesse tema. Bolsonaro nunca fez nada de autoritário ou de ditador. Né? Se um dia fizer. Se efetivamente der um golpe, não contem comigo. Eu não apoio o golpista. Não quero ditadura militar, não quero nada desse tipo. Mas o fato é que, ao contrário do que a esquerda e a imprensa vivem repetindo há anos e anos, Bolsonaro não fez absolutamente nada de antidemocrático no governo dele. Ao contrário, foi até tolerante demais, segundo muita gente. Deixou o STF crescer de importância demais por conta dessa, dessa coisa. Né? E. Por outro lado, tem críticas muito sérias ao STF. Tá? O STF, se você olhar, embora ele esteja acusando o Bolsonaro de ser antidemocrático e esteja fazendo um monte de coisa, ele próprio tem algumas coisas que dá para criticar muito fortemente. Né? A questão do Daniel Silveira é uma. O jornalista Wellington Macedo, que está preso desde 2021 e não sabe nem qual crime que ele está sendo investigado, é um daqueles inquéritos lá que o Alexandre de Moraes inventou, e não, fica eternamente na fase de inquérito, para ele poder ficar punindo as pessoas com penas cautelares, com medidas cautelares, e não, na verdade nunca vai para a fase de julgamento porque ele sabe que não tem nada concreto ali, na verdade, esse inquérito não chega a nada. É, é ato típico de ditadura esse tipo de coisa. É assim que funcionava o DOI COD, abria-se o inquérito e ficava punindo as pessoas com medida cautelar. Um absurdo isso daqui, altamente questionável. A questão do, uh, do STF nessa, nessa coisa toda aí. Né? O Bolsonaro, então, negou os ataques à, à democracia e, de fato, foram, foram manifestações populares e espontâneas, não teve violência nenhuma, não teve ninguém querendo uh, uh, atacar o STF diretamente, fisicamente. Estava criticando. Crítica, meu amigo, é parte do jogo. Não pode uh, uh, o pior que pode acontecer um regime autoritário, é justamente quando você não pode criticar. O, o dono do regime, o, o ditador do lugar. Né? E o STF está cada vez mais agindo dessa forma, realmente um absurdo. Enfim, uh, é lógico, isso não muda o fato de que, para a esquerda e para o establishment político, a situação está muito ruim. O pessoal tá vendo Bolsonaro uh, crescer nas pesquisas, sabe que a chance dele ganhar é enorme, eu acho que muito pouco provável ele não ganhar, e no final das contas, o uh, que, que eles vão fazer? Daí a importância que eles estão dando nessa questão do golpe, não que está fragilizando as instituições e não sei o que é lá, porque eles querem ter uma arma contra Bolsonaro, eles não querem que Bolsonaro ganhe de jeito nenhum. Né? E foram até falar com Arthur Lira. Né? Chega a ser engraçado isso, porque é uma coisa alta, mais uma vez, mais um ato altamente questionável do STF. Porque, em tese, o STF ele é subordinado ao Congresso, né? os três poderes são independentes. Mas para para pensar, o STF jamais deveria interferir na formulação de leis no Congresso. Por quê? Porque o STF não tem representação popular, não são eleitos os ministros do STF. Quem é eleito é o Congresso. O Congresso então faz as leis e o STF obedece essas leis, ele julga de acordo com essas leis. Já é altamente questionável se ele faz isso, se ele não acaba julgando por princípios. Que não estão inscritos em lugar nenhum, né? Isso já é altamente questionável, mas pior que isso, estavam falando aqui que eles foram lá no, no Congresso para tentar jogar o Lira contra o Bolsonaro, já conseguiram com o Pacheco, né? O Pacheco ficou de quatro lá, e falou para o STF: manda ver, STF, tá, tá de boa, vamos ver se o Lira tem um pouco mais de culhão e não se agacha tão, tão baixo assim quanto o Pacheco, né? Agora. Uh... É muito estranho isso, essa essa influência política do, é, uh, do judiciário no legislativo é altamente prejudicial. Isso aí não é uma coisa boa, né? E aqui os caras falam com uma tranquilidade, não que os ministros disseram a Lira que a corte teve papel crucial na articulação política para que o Congresso rejeitasse o voto impresso. Olha só, numa num Estado democrático de direito, isso aqui seria um escândalo, tá? Os juízes querendo interferir na lei, ou seja, um cara que não foi eleito, querendo dizer que lei que vai ser aprovada, que não vai ser aprovada, pior, né? Você foi imaginando que tipo de pressão política eles podem ter usado, podem ter ameaçado eh, candidato, podem ter ameaçado deputado com prisão, com alguma coisa assim. É uma coisa preocupante isso daí, é extremamente preocupante esse ponto da interferência do STF na Câmara, né? No, no Senado, no Senado também, no Congresso como um todo, né? Enfim, essa briga de, de ameaças à democracia e coisa e tal, o que eu vejo é o Bolsonaro ser acusado disso, mas não fazer nada nesse sentido. Só crítica, só fala. Fazer, ele não fez nada. E o STF, por outro lado, a resposta do STF tem sido bem exagerada, bem questionável em muitos pontos. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.